minha nova cola da Radex, que eu não vou testar ela ainda, eu vou... não sei. Só sei que eu queria só testar quando eu tivesse todas. Então, eu tô aqui no meu banco, na minha mesa. E aqui, gente, tipo, aqui tem uma cola, aqui tem outra e lá embaixo tem outra. Tipo, aqui embaixo, a da frente é da Radex e a da Acnex. Aqui tem a da Radex Clear, tem uma flor. Gente, é bela. Esse negócio vai direto. Peraí, eu só vou arrumar aqui. É facinho isso. Vou botar esse negocinho aqui. Prontinho, gente. Olha o que aconteceu. Então, aqui tem um código valendo. Faça sua própria magia. E aqui tem um negócio em inglês que eu não sei o que é. É de carta. E aqui são duas ovelhinhas, dois animadinhos. Eu tô muito feliz com o meu novo cenário e espero que o canal cresça muito. Então, vamos lá fazer um slime? Vamos! Então, gente, cheguei e olha, dá pra ver que eu vou fazer vou fazer primeiro a base, eu vou fazer primeiro a base e depois eu vou botar a massa de enviar, vai ser azul. Gente, eu vou escolher aqui meu corante, vamos lá, minha cestinha fica aqui, gente. Eu tô apaixonada por esse instante. Então vamos lá, né? Gente, eu vou escolher um corante azul. Tem que ser o azul, né? Porque senão vai ficar uma cor diferente. E vou escolher a essência de abacaxi. Gente, como eu tô voltando a fazer vídeo, eu quero comprar mais coisas de slime, entendeu? Por enquanto, minhas coisas estão acabando. Entendeu? Então vamos lá, né? Começar. Olha, eu esqueci o principal. Aonde é que eu vou fazer meu slime, gente? Então, tô aqui com a minha espátula e com meus recipientes, que é essa tigela, que a minha avó me deu, pra eu fazer meus vídeos e o canal crescer bem mais. Tô adorando esse cenário. E vocês? Deixem aqui nos comentários. Então vamos lá. Gente, a cola da Peach eu comprei online. Tô apaixonada também, né? Vamos lá. Vou botar uma quantidade que eu quero, entendeu? Não quero nem tão grande, nem tão pequeno. Vamos aqui, né? Tá, já vou tirando aqui a minha cola pra poder não acumular tanto espaço. Vou fazer primeiro a base, depois eu decoro. Tá vendo, gente, o barulhinho? É o barulhinho da cola. Vamos lá pro hidratante, que é o da Nivea. Tá botando porque eu não quero slime, sei lá. Vocês que sabem, sei não. Também não quero ela tão fluffy. Tá vendo que tem conta? Não é aqui, vocês sabem. Mas vou deixar aqui. Então vamos lá, vou mexer. E, gente, o mais legal dessa mesa que eu acho é que a mesa gira. Uou, que show! Gente, se vocês estiverem gostando desse vídeo, deixa o like, se inscreve aqui no canal, é só deixar o tela e apertar com o botãozinho vermelho, que tem o nome inscrever-se. Então, você vai ser um dos nossos, você vai virar um dos nossos corações aqui, ó, da família. Olha, gente, tá ficando mais grossinho, mais consistente. Gente, aí eu tava pensando
aqui uns ganchinhos para poder botar minhas espátulas. Vai ficar muito show também. Então vamos lá, bate-bata, bicarbonato. Tem uma pra mais. Tá acabando. Não sei nem se vai dar pra tirar isso aqui. Vamos agora botar o bicarbonato de sódio. Gente, que cola maravilhosa, já tá dando ao ponto. E, gente, como vai ser uma banha de slime, eu tenho que deixar essa slime dura. Porque, assim, a massa de viar, ela amolece. Então, eu tenho que deixar ela mais durinha, entendeu? Vocês perceberam que eu tô usando os ingredientes e tirando, porque aí vai ficando pouca coisa em cima da mesa. E é melhor. Já tá dando ponto, gente, ó. Eu tô amando esse cenário. Tá muito lindo. Né, meninas? Ó. Tá pequenininho? Tá, mas é do jeito que eu gosto. Falta pouco. Ai, gente, tô cansada já. Tem que ser assim. E, gente, eu espero muito que vocês estejam gostando do vídeo. E espero muito que vocês tenham se inscrito no canal, viu? Eu quero pelo menos até o final do ano ter 50 inscritos. Porque eu tenho 31, gente. Tá muito pouco. Ah, filho. Ó. Tá praticamente no ponto. Tá perfeito. Só que eu tenho que deixar mais durinha, né? Pra poder botar massa de viar, que a massa de viar amolece. Ó, eu já vou tirar logo isso aqui. Então, o resto. Vou tirar logo isso aqui. Deixar aqui no chão, porque se eu botar esse negócio molhado no restante, pode molhar. Vou deixar assim. Pronto, aí eu deixei já as coisinhas de decoração. Desgruda do pote muito rápido, ó. Essa porta aqui do meu lado, gente. Estão ouvindo? Gente, eu ainda preciso botar mais um pouco de água brigada. Gente, eu não noto essa mesa se mexer por causa que ela só tem uma perna, que é aquela do perna, e aí ela se mexe normal. E também porque ela gira, né? Então ela se mexe. Gente, tá bem dentro, porque tá muito boa. Na regra que é quando a Brit demora pra ativar, e ela é muito boa. Deu um ponto muito rápido. Não demora pra ativar, não demora, é rápido. Só que eu tô falando assim, que deixa um pouco mole, né? Aí tem que mexer bastante, ó. Desse slime, só que agora eu vou decorar. Perfeita, não muda mais.
pronto, gente. Agora vamos passar o corante, que é um líquidozinho mesmo. Eu adoro líquido também, porque o gel parece que deixa amolece o slime. Mas pra mim é a mesma coisa. Mesma coisa. Eu vou botar o corante aqui nas pessoas. Ó. Gente, esse barulho não sabia. Esse barulho foi da minha prancha aqui de nadar. Gente, tá muito boa, gente, esse barulho. Ó. Vamos pro flip. Agora vamos pra maçã. Gente, se você deixar a maçã aberta, ela endurece. Uma dica, tá? Petitas, tá? Petitas. Ó, deixa eu ver aqui, ó. Tem que jogar muito. Dura, mas a parte de baixo tá boa, porque fica muito baixinha. A parte de baixo tá boa, ó. Gente, não quero fazer meninas, entendeu? Meninas. Ó, essa parte aqui tá dura, ó. Ah, essa daqui até que tá bom. Vamos botar essa parte aqui também. Agora, essa daqui, ó, tá aqui retrata. Sai. Agora, temos que misturar bem. Tem que misturar bem, senão vai ficar uns negocinhos mais lá. E não fica tão bom. Ó. Deixa bastante. Ó. Gente, tá maravilhosa esse slime. Maravilhosa. Vamos lá. Agora vamos para a essência. Essa é de abacaxi, gente. Cheiro maravilhoso, gente. Muito cheiroso. Tá bastante, ficou bem cheiroso. Vamos lá, mexer. Gente, eu indico vocês a botar a essência, se você tiver, só depois que a slime estiver pronta. Sabe por quê? Porque se você botar quando estiver ativando, o que vai juntar o cheiro da água lubrificada, o cheiro do bicarbonato é a mesma coisa, muito forte. Então eu indico vocês a fazer isso, que é muito bom. E o cheirinho tá maravilhoso. Então vamos lá para as categorias para encerrar o vídeo. Vamos lá.